Ok, acabou de dar o selo de M no Pac-Man, o porte moderno do Pac-Man para o MC-10, isso não é um Color, é um MC-10. Vamos dar exec nele. É bem a intro do arcade mesmo. Deixar um pouquinho de intro antes de começar o jogo. Só conta os olhos dos fantasmas que mudam. Também não tem muita flexibilidade. Feito por Greg Dione em 2006. Responsividade excelente das teclinhas xexelentas do MC-10. Ih, mifo. Dá de 1000 a 0 no do Atari. Fruta! Gente, vocês me desculpam que jogar e filmar ao mesmo tempo é um pouquinho difícil. Em cima, Drive. Recuperado, finalmente. Game over! Caraca, muito bem feito esse Pac-Man. Muito, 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 muito. Nota 10. Adorei.